I am not the girl that boys date. I am the girl that is pretty enough to sleep with, but not pretty enough to brag about to his friends. I am the girl that he will cuddle with on the weekends and then not message throughout the week. I'm the girl who is fun to go out and dance with and have a drink with, but not take to breakfast the next day. I am the girl that will show him that he can be loved and deserves to be loved before he finds somebody better. I am not the girl that boys date. I am the placeholder until they find somebody better. Escutem muito bem o que eu vou dizer para cada um de vocês, homens e mulheres. Você colhe justamente aquilo que você planta. É uma estupidez tremenda você plantar chuchu e achar que vai colher batatas. Entre outras palavras, é uma estupidez absurda você, mulher, entregar descriteriosamente a tua intimidade para qualquer camarada. Sobretudo, cara, sem o respaldo da exigência de um relacionamento e depois querer vir reclamar que ninguém te assume como namorada. Meus caros, sejam muito bem-vindos mais uma vez. Eu sou o Felipe, vocês estão no canal Espectro Racional. Aqui a gente fala de masculinidade, a gente fala de relacionamentos, falamos de questões da inteligência emocional, entre outras coisas que interessam o homem, tá? Já peço de antemão, meus caros, deixa aquele seu like aí pra poder ajudar aí o nosso engajamento, incentivar o nosso trabalho. A tua participação importa muito, cara, e faz toda a diferença no nosso engajamento. Considera aí se tornar um inscrito do nosso espaço. A gente troca uma ideia todo santo dia, tá? Com um vídeo diferente, às vezes dois vídeos por dia. Vê como é que tá o sino de notificações e bora pro vídeo de hoje, tá? Vamos fazer aqui novamente uma espécie de antropologia de boteco, tá? Vou recorrer a esse recurso de novo. A liberdade sexual feminina, ela deu às mulheres o bônus de poder simplesmente usarem o prazer de uma maneira impensada, de maneira livre e desimpedida, cara. Sem o bônus do risco da gravidez indesejada. Isso deu um maior respaldo, tá? As escolhas femininas e uma maior alavancagem em cima dessas próprias escolhas. De uma hora para outra, cara, as mulheres, elas simplesmente não precisavam mais perder tanto tempo, sabe, pensando, se precavendo, canalizando suas escolhas para o melhor parceiro dentro da responsabilidade. Antigamente não, antigamente as mulheres tinham que ser mais responsáveis, então elas acabavam se envolvendo, né, com homens que de fato se preocupassem em assumi-las. Entre outras palavras, elas agora não precisam mais ficar perdendo tanto tempo em selecionando, sabe, de forma instintiva, a melhor opção sobre quem vai participar da festa. Pensa bem comigo aqui. Você tira totalmente a obrigatoriedade dessa responsabilidade na hora de escolher um parceiro sexual. Cara, o que que sobra? Libido, cara. Só podia sobrar libido. Tipo, isso é simples, cara. Você junta essa tal liberdade sexual, né? Você junta o empoderamento. E olha só, aqui quando eu falo de empoderamento, eu vou pegar um gancho do que disse aquela mulher do vídeo de ontem, tá? Aquela feminista arrependida que chorou porque ter sido promíscua no passado. O empoderamento, ele nada mais é do que uma faceta que ela é caracterizada justamente pela promiscuidade. O feminismo atualmente, ele não usa o empoderamento como uma autoafirmação da liberdade feminina no âmbito social. Ele usa justamente essa faceta da liberdade feminina sendo caracterizada justamente, única e exclusivamente pela promiscuidade. Sim, hoje em dia o empoderamento, ele é demonstrado através da promiscuidade. É lamentável, cara. Então, o que eu vou perguntar pra você é o seguinte. Reflete comigo aqui, cara. Quem é esse sujeito que supostamente dorme com essa garota todo final de semana, que simplesmente dá aquele call e chama, tipo, cola aí e tal, mas durante a semana, tipo, é solidão total, é vazio, desaparece, e que cozinha, né, essa garota até supostamente achar uma melhor? Vocês acham que esse cara é um bom homem ou é um cafajeste? Vocês acham que esse cara é um bom homem, aquele cara que faz cursinho durante a semana, que tá lá puxando seu ferro lá, de boas, mas é um cara mais tranquilo, mais pacato, que é família, sabe? Que às vezes trabalha e rala, faz tudo pra poder crescer na vida. E que não investe tanto tempo, sabe, nessa questão toda de pegação e tudo mais, e acaba sendo aquele cara que é um pouco mais comedido nas suas ações, que pega menos meninas, e com isso ele acaba sendo um cara muito mais pacato e até um pouco mais tímido? Ou vocês acham que é aquele cara simplesmente que tá ali sendo cotado por um grupo muito maior de mulheres, e que por sua vez é um cara muito mais cafajeste? Qual das duas opções vocês acham que é esse cara que ela tá se referindo no vídeo? Tipo, o X da questão é muito simples, cara. Por que que ela nunca é levada a sério? Tá? Por que que essa garota nunca é levada a sério?
E novamente, mais um pensamento aqui comigo, cara. Vocês acham que de repente, com o advento da revolução sexual feminina, vocês acham que a revolução transformou 100% dos homens da sociedade em verdadeiros cafajestes sem responsabilidade afetiva? Ou vocês acham que, de uma hora para outra, depois de todo esse advento de métodos contraceptivos, foram as mulheres quem começaram, de fato, a tender a escolher mais os cafajestes para participar da festa, né? Porque elas não precisam mais se preocupar com gravidez indesejada. O que vocês acham que é que, de fato, aconteceu? O homem que se tornou canalha ou elas que começaram a procurar o cafajeste? Em termos sociais, é isso que a gente consegue ver hoje em dia. De repente, de uma hora para outra, as mulheres ganharam, através do telefone celular na palma da mão, um oceano, cara, infinito de possibilidades de homens para se relacionarem. E caso a coisa dê errado, elas têm anticoncepcional para poder desfazer a bagunça, né, a cagada que elas fazem. E, por fim, elas têm o feminismo, simplesmente para, sabe, para poder erguê-las e falar: não, cara, você é livre, dona do seu corpo, linda, maravilhosa, empoderada. Vá sempre atrás do melhor. E, novamente, aqui a gente fala, quando elas estão pensando sempre no melhor, elas não estão pensando com a cabeça de maneira racional, elas estão pensando com libido. Tá? Libido e autoafirmação. Uma vontade absoluta de validação, cara. Pega tudo isso e se pergunta mais uma vez: qual poderia ser o efeito de todo esse cenário? Qual é o efeito que isso pode gerar? Porque, novamente, não é uma só garota reclamando que ela não é levada a sério. Abre uma guia aí no seu YouTube, vai lá no TikTok e pesquisa esses termos, essas palavras-chave, né? Tipo, ninguém me assume, não sou levada a sério. Mano, vocês vão ver uma enxurrada de material de garota reclamando da mesma coisa. Seja aqui, seja nos Estados Unidos, seja na Inglaterra, seja de repente na França, não importa. A impressão que eu tenho é que qualquer lugar do Ocidente tem esse efeito ocorrendo atualmente, tá? Não é uma coisa exclusiva do Brasil, não é uma coisa exclusiva dos Estados Unidos. O que eu queria que as mulheres entendessem, pelo menos de uma vez por todas, antes de se deixar levar por toda essa narrativa de empoderamento e promiscuidade, é que, cara, os homens são muito menos criteriosos. Eles têm uma barra para relacionamento em termos de beleza e uma outra para relacionamento íntimo. Sim, os homens descem um pouco o seu padrão quando é para conseguir, né, intimidade fácil. Mano, não é porque um sujeito de beleza acima da média dorme com uma garota que ela é nota 4, nota 5, que necessariamente significa que ele sequer imagine, cara, que ele sequer cogite botar uma aliança no dedo daquela garota e andar feliz com ela de mão dada pelo shopping, cara. Tipo, não vai rolar, ele não vai andar de mão dada com você. Não vai, ele vai te usar. É só isso que ele vai fazer, mas não vai, de forma alguma, sabe, transformar você na sua dama, com quem ele vai passear orgulhosamente e mostrar pros amigos e pra família dele. A questão aqui é que a maioria de vocês, garotas, a maioria, não são todas, tem total poder de escolher com quem vai se relacionar e pra quem vai entregar justamente a sua intimidade. E vocês acabam sempre entregando pros caras que jogam na quantidade, que não estão pensando em relacionamento e que quando pensam, sempre miram na melhor opção possível. E com isso, cara, a gente tem que perguntar: quem é que é o errado dessa situação? Você que escolhe se relacionar com a pessoa que joga na quantidade ou o cara que joga na quantidade e não te assume? Quem é que é o errado? Uma vez que você usa totalmente a questão do desapego, a questão da liberdade de escolha, a questão do empoderamento, né, de que eu não preciso de ninguém para ser feliz, eu posso ser feliz sozinho e tudo mais. Aí quando você entra numa dessa de querer tentar fisgar um sujeito que não vai se deixar fisgar por você, você bate o motor, né? Bate o motor cerebral e fica falando assim: nossa, ninguém me assume. Por que será, né, minha cara? Por que será? Enquanto as mulheres não entenderem, cara, que essa abordagem pra vida é uma tremenda furada, é uma tremenda ilusão vendida pelo feminismo naturalmente, a maioria dessas mulheres vão ser usadas. Elas não terão, de fato, nenhuma abordagem saudável para relacionamento. E a parcela de mulheres que vai ter, de fato, um relacionamento saudável, que vai ser assumida, que vai ser feliz com um bom parceiro, vai ficar cada dia que se passa menor e sendo cada vez de uma parcela mais exclusiva. E não tô falando necessariamente de beleza, mas de inteligência emocional, tá? Então, minha última mensagem é isso, cara. Sejam mais inteligentes emocionalmente, homens e mulheres, tá? Homens que não fiquem correndo atrás de garotas com psicológico danificado, mulheres que tentem, pelo amor de Deus, não correr atrás dos homens que não vão levar vocês a sério. Eu não tô falando mais tarde, eu tô falando na fase inicial. Você tá ali nos seus 22, 23, 24 anos, já pensa em futuramente ter uma família, um filho, cara, começa cedo, tá? Começa cedo. Porque à medida que vai ficando mais tarde, passou 30, 35, 40, irmão, passou 40, irmão, a chance de game over pra você é muito alta, tá? Porque as opções que vão sobrar de homens pra te levar a sério pra relacionamento
são muito inferiores às que vocês têm agora com 19, 20, 22 anos. Pensem nisso. Quero saber de vocês, o que vocês pensam a respeito desses assuntos, tá? Colaborem aí, por favor, com respeito. Vamos tentar manter um ambiente saudável aqui na seção de comentários. Porque o debate, ele é esse, cara. Só que a gente não vai fazer o debate evoluir com ressentimento. Vamos usar a inteligência emocional também na hora de a gente debater os nossos argumentos, tá, pessoal? Por hoje é só. Fiquem todos na mais perfeita ordem. Tudo na mais certa paz, como já dizia um toquinho. E o nosso eterno poeta Vinícius de Moraes. Fui.